Fala, gente, mais um programa do Live College especial com ele, Gabriel Veronese, fazendo sua estreia no Live College BR. Ele tão famoso já nas redes sociais, Marquinhos falou bastante dele já sobre os tênis e tudo mais, é o rei, né? O rei dos tênis aqui do Brasil. Não quero que tu se vanglorie tanto sobre esse fato, mas é um cara que sabe tudo de tênis e vai ter programas especiais falando sobre isso, que é um assunto que muitas pessoas não conhecem e o Vero é totalmente especialista. Então, Gabriel Veronese, seja muito bem-vindo ao Live College BR e se apresente, jornalista da ESPN, mais um do clã ESPN aqui no Live College BR. Olá, gente, é um prazer estar aqui com vocês, conheço o Sasso já faz um tempo, muito bacana estar aqui com vocês, apresentando esse mundo de tênis para vocês, é uma coisa que é muito presente na cultura da NBA e a gente presta pouca atenção nisso, né? A gente olha só muito para os números, para as campanhas e tal, é uma coisa que faz muito parte do universo dos caras, junto com a moda e tal, e a gente vai de pouquinho em pouquinho abordar isso tudo aí, além de tantas outras coisas que a gente vai falar aqui. Inclusive hoje no nosso assunto fala um pouquinho sobre o confronto, a história Lillard versus Russell Westbrook, Dame Time, então vai ser bem legal, a gente vai falar um pouquinho sobre os pontos de cada um, o que foi essencial para o Lillard e o CJ McCollum e os Blazers em geral ter a vantagem e conseguir vencer essa série. E é isso, então Gabriel Veronese, primeiro vídeo dele, e a gente vai falar agora sobre a série de Portland Trail Blazers e Oklahoma City Thunder. Antes de mais nada, então já se inscreva no canal, né? A gente tá naquela meta de rumo aos 10 mil inscritos até o dia do draft, que vai ter novidade especial no canal logo mais. Então, mas antes de mais nada, se inscreva no canal, a gente tá na meta de chegar a 10 mil inscritos até o dia do draft. Que inclusive vai ter uma novidade bem legal do Live College BR nos próximos dias, que a gente vai soltar vídeo especial sobre isso. Mas, passando o draft, né, falando um pouquinho de NBA, playoffs pegando fogo, várias séries bem legais, e uma delas, que a gente vai falar agora, Oklahoma City Thunder e Portland Trail Blazers. Trail Blazers venceram, inclusive vieram com a camisa do monstro, camisa do Damian Lillard, 4-1 na série, e sem sombra de dúvidas, o Damian Lillard colocou seu nome ainda mais na história da NBA, na história dos playoffs, porque o que ele fez no último jogo, principalmente, assim, sem entrar no mérito de números e tal, mas aquela cesta no final absurda, chamando pra ele o tempo e dando tchauzinho, foi algo incrível. Sim, a mais verdade começou ali, se você olhar pros dois, começou na temporada regular, já tem de alguns anos, ele se provocando e tal, mas é uma coisa muito marcante pra mim, quando o Westbrook fala, ah, eu vinho chutando seu traseiro há muitos anos, e a gente vê no Portland um time muito resiliente, né? Um time que sem nenhum tipo de holofote, o próprio Damian Lillard, se você olhar para a temporada dele, não teve números absurdos como o Kemba Walker teve, a gente nunca citou ele em discussão de MVP, mas chega no playoff, o cara sabe o que ele precisa fazer, ele sabe onde ele precisa entregar, e é aí que o cara cresce. Tá saindo da jaula o monstro! Os jogos em si foram equilibrados, mas a gente esperava nos números no total, talvez fosse uma das séries que a gente mais fosse esperar um jogo 7, e o Portland não deu a menor chance, né? Mesmo com a lesão do Nurkic, que foi uma coisa muito importante ali, os caras foram pra cima e fecharam em 4-1 e com um ponto final. Não é aquela que pula e chegou o almoço. Tá gravando? Vai lá, deu um salve aí, cara. Pode ir? Não pode dar, velho. E antes de mais nada, vídeo muito especial também, Everaldo Marques, narrador da ESPN, ele falou um pouquinho o que ele achou dessa série com o clima de Libertadores entre Portland Trail Blazers e Oklahoma City Thunder. Thunder e Blazers, o duelo Russell Westbrook-Damian Lillard acabou sendo a história disso aí, né? Rivalidade, um provocando o outro e tal. Clima de Libertadores nessa série de playoff foi muito legal, porque a maneira como as coisas aconteceram, né? Além do mais, a cesta que o Lillard fez para fechar a série. Guilherme Giovannone, que está aqui ao meu lado, ficou de pé na cabine, porque o negócio era muito louco, né? Era muito louco, né? E a série terminou do mesmo jeito que ela começou, porque a primeira cesta da série foi o Lillard também acertando quase do centro da cidade. Então foi muito legal, a rivalidade Westbrook-Lillard foi um tempero especial e parabéns ao Portland. Quem é melhor, para quem você escolheria para o seu time na sua peneira? Você escolheria Damian Lillard ou Russell Westbrook? Russell Westbrook é um cara que 2 anos seguidos de média de triple-double, prêmio de MVP, Damian Lillard sem nenhum grande prêmio expressivo nisso aí, e eu tenho a minha opinião. Então vamos deixar para depois da vinheta agora. O
Damian Lillard é mais importante, porque eu acho que ele não tem mais uma assistência que é super inflada por onde ele joga. Certo. O Westbrook vive pros números, enquanto o Damian Lillard vive para ganhar jogos. É um cara que chega na hora dos playoffs, é um cara que aparece, que chama a responsabilidade, não chama a responsabilidade querendo tijolar todas as bolas, e sim querendo fazer a melhor jogada pro time, mesmo que isso seja uma hora de uma infiltração, de um arremesso de step back de 3 pontos, ou passando, deixando a bola com o CJ McCollum, que em muitos momentos está muito mais on fire que ele. Não sei se tu concorda comigo. Concordo, mas não tanto. Eu acho que a gente não pode ser escravo, a gente não pode ser escravo do box score, dos números, a gente não pode se prender a isso. Mas eu acho que isso tem relevância assim, não dá pra você ignorar um cara que tem duas temporadas de triple-double. Só que a gente tem que pensar, né? O Russell Westbrook passa a bola pra Paul George, ele passa a bola pra Jeremy Grant, que é um cara importante na bola de três. Já vai começando a terminar, né? É, mas é o Paul George já, Paul, né? George, o Damian Lillard, ele passa a bola sim pro CJ McCollum, mas ponto, acabou. Mas até que ponto? Tentando só sair um pouquinho do assunto, mas eu acho que é interessante falar isso. Até que ponto o Paul George é tão importante pro Westbrook como o CJ McCollum é pro Damian Lillard? Na questão de complementaridade, ser complementar. É que os dois, eu acho que o Damian Lillard e o CJ McCollum têm jogos bem parecidos, assim, né? O Paul George e o Russell Westbrook são bem diferentes. Eu acho que a assistência, ou a capacidade de passar a bola do Westbrook é melhor, mas não sempre a melhor jogada. É interessante, porque se a gente vê em números, o número do Westbrook é muito superior. Sim. E isso não tem, isso vale em score, vale em pontos, obviamente em rebotes também, um cara que teve triplo duplo de média. Mas eu acho que acima de tudo, pelo que ele faz pro time todo e conseguir levar vitórias a isso, o que o Westbrook não conseguiu desde que o Durant saiu da equipe, eu acho que o Damian Lillard no ataque, no âmbito geral, é um cara mais eficiente pro Blazers do que o Westbrook é pro Thunder. E essas opções no ataque levam a gente a analisar quem que é o mais inteligente em quadra, quem que lê melhor a jogada, quem tem as melhores opções. Na minha opinião, Damian Lillard. Apesar de ter menos número de passe, os números não são tão explosivos assim nos pontos, mas eu acho que ele tem sempre as melhores opções. Quando ele vê um caminho para fazer o ponto, ele faz. Quando ele vê um caminho para fazer um passe, ele faz. Não sei se você tá comigo nessa. É difícil, cara, essa questão, porque eu acho que o Westbrook, ele toma decisões erradas, muitas vezes, mas eu acho que se a gente colocar somente quando tem que fazer um determinado tipo de passe, eu acho que aí o Westbrook é melhor. E o Lillard, sim, porque muitas vezes o Lillard toma decisões muito boas, na maioria das vezes. Ele é um cara que sabe o que fazer, sabe o momento certo, mesmo quando ele tá on fire no jogo, ele não se desespera e começa a arremessar descontroladamente pra, ou talvez aumentar os seus números, ou acabar de vez com todo o fogo que ele tá. Mas o Westbrook, quando ele tem situações de meia quadra, que ele precisa trabalhar mais no time, ele toma muitas decisões erradas. E isso aí é uma questão difícil. Mas no geral, pra mim, também é o Lillard. Porque é um cara que faz um pouco de tudo na quadra, é um cara que tem essa, a inteligência dele é evidente, principalmente escolhendo o seu arremesso. E o Westbrook fica muito deixando a desejar quando ele começa a errar muito, tijola, tijola, tijola. Ele não pensa em parar, pensar e botar um pulo. Vou fazer algo mais simples pro time que consiga deixar todo mundo bem no jogo, ele só pensa nele. E isso a gente viu muito nessa série de playoffs. No jogo, principalmente no jogo 5, no jogo 4 e no jogo 5. No jogo 4 ele começou muito bem e depois ele começa a errar praticamente tudo. E isso aí acaba ferrando ele no jogo. E no jogo 5 foi praticamente durante todo jogo muito mal. Então, parece que ele quer desencantar logo, ele quer pegar fogo logo. Acho que a gente concorda nessa também, aí ser o Lillard no âmbito geral, ser um cara também mais inteligente. Na minha opinião, aí nos dois lados da quadra, pra mim quem vence é o Westbrook, porque é um cara que tem uma capacidade gigantesca atlética, isso desde os tempos do college em UCLA já era a principal característica dele. Ele era muito mais um cara que se aproveitava do atletismo para infiltrar, para fazer jogadas explosivas, do que propriamente ser um cara que dependesse do chute dele, que foi evoluindo o tempo, mas a gente sabe que ainda é bem inconsistente, né? Ele tem um pouco mais de 30% de aproveitamento do perímetro e tudo mais. O Lillard é um cara que não deixa de ser atlético, mas não é aquele super armador atlético. Ele depende muito mais da habilidade que ele tem, que é muito grande, do que propriamente dos atributos atléticos. Não sei se você concorda comigo nessa. É que o Russell Westbrook, acho que um dos maiores pontos que eu tenho com ele é como ele usa mal tudo isso. Sem dúvida nenhuma, é como ele é abençoado, como ele tem uma capacidade atlética gigantesca. O cara é muito bom,
É, o cara, a estatura dele, né, nos tempos de small ball que a gente vive, ele tem tamanho pra ser 3, mas ele joga na 1, isso ajuda ele muito. Ajuda ele defensivamente, ajuda ele ofensivamente, e ele usa isso também pulando na atleticidade do cara mesmo. Mas é mais uma vez, ele poderia ser muito maior do que ele é se ele soubesse usar melhor isso. Se ele não ficasse tão preocupado com o rebote no arremesso do Portland, talvez ele conseguisse fazer uma marcação mais efetiva. Ele já está pensando no rebote que ele vai fazer em vez de dificultar o arremesso do cara. Isso entra muito na questão da inteligência que a gente falou anteriormente. Sim. Porque a gente vê muitas vezes tem armadores muito melhores que ele. Ele joga no post e às vezes para que é arremessar de média distância quando ele pode entrar para dentro. Sim. E infiltrar sim. com muita facilidade. Se sim. ele pega um armador muito mais baixo, o que acontece muitas vezes, ele acaba não fazendo isso. E isso é só ruim para ele, porque ele poderia utilizar esses recursos físicos muito melhor. Sem dúvida nenhuma. E para encerrar esse X1, a derradeira ali, quem é o melhor líder? Melhor líder, para mim, sem sombra de dúvidas, é o Damian Lillard. Isso porque o que ele traz pro time é muito melhor do que o Westbrook traz pro time. Eu acho que o Westbrook é um cara que pensa muito mais nele, em números que ele tá fazendo, do que propriamente no time. Não acredito que ele seja um cara que, não quero ganhar. Todo mundo quer ganhar. Só que, às vezes, o que ele quer pra ele acaba se sobrepondo ao que ele poderia ser pro time. E é um cara que poderia fazer, eu acho que ainda tem tempo pra fazer, ser um líder melhor, não isso vocalmente e tudo mais. Mas sim dentro de quadra, ser um cara que absorve os companheiros melhor, um cara que faz todo mundo trabalhar, e isso que entra naqueles números que a gente falou, que são assim super valorizados. Sim. Não são uma assistência que está fazendo todo o time jogar melhor, sim. uma assistência que está indo para ele. Sim. E aí nesse ponto eu acho que o Damian Lillard é um cara que é o melhor líder do que ele. Eu, como vocês podem ver, sou absolutamente fã do Damian Lillard, acho ele sim o melhor líder. E apesar de não ser um grande fã do Russell Westbrook na quadra, eu acho que a gente também não pode esquecer o quanto ele chama os holofotes pra ele. O Paul George jogar mal, é nele que vai cair o peso. O Thunder caiu porque a gente nem pensou assim, o quanto de influência tem o Billy Donovan no negócio. O George tava machucado. Tipo, a gente não pensou nisso, a gente já aponta o Russell Westbrook, porque eu acho que isso entra em liderança. Mas o ponto que me faz definir quem é o melhor líder é o que você falou. A última bola ali, quem vai escolher a jogada, o Damian Lillard, ele vai saber se ele vai fazer a bandeja ou se ele vai fazer um passe. Se ele vai infiltrar com o jogo empatado, no último jogo decisivo do playoff, se ele vai infiltrar ou fazer a bola de 3 do logo, é o Damian Lillard que faz a melhor opção. Então, ó, nossa conclusão, quem é melhor, isso no âmbito geral... Quem você escolheria pro seu time? Damian Lillard. Eu usei meu líder também, estaria no meu time. Esse é o primeiro X1, que é também um novo quadro do Live College BR, tudo ideias trazidas por Marco Vinícius, esse grande homem. Então a gente vai fazer X1, tem o dia do exagero, verdadeiro ou falso, outros aí que eu nem me lembro mais, que são tantos. Só polêmicas. Tudo buscando trazer o melhor material pra você que tá aí, e por isso mesmo a gente espera e quer que vocês façam todo mundo se inscrever no canal, compartilhe o vídeo. Mano, curta o vídeo, também se inscreva no canal, nossa meta de 10 mil inscritos. Primeiro vídeo com ele, Gabriel Veronese. Prazer, monstro, gente. Ele vai ser agora figura recorrente nos vídeos do canal. Não, Rodrigo Lazzarini não foi embora, mas tá dando aquelas férias, né? Então, de boas, daqui a pouco até Yuri Fonseca, que tava almoçando por aqui, vai aparecer nesses próximos Salve. Vídeos. Grande momento. Então é isso, valeu, gente. Valeu, Vero. Valeu, gente, um abraço.